to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh. Fala, Anne, bom dia. Bom dia. E aí, galera, apresenta aí, pessoal. Olá, tudo bem? Como Rafael. Foi você que convenceu, né? Deixa eu comentar o cara. Aê, valeu aí. Chega mais, Anne, vamos tomar um sozinho lá fora. Bora. E aí? Preparadona? Ai, tô morrendo. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Me fala, entendeu o treinamento direitinho? Sim. Bora se divertir então? Bora, vamos lá. Aê, taca aqui. Bom primeiro salto. Bom primeiro salto. Arrasa, hein? Vamos lá, gente. Hey, oh, listen what I say, oh, come back and hey, oh, look at what I say, oh, the more I see, the less I know, the more I like to let it go, hey. Yeah.
Rafael Soto aquí com a Aline Nação, Paulo Paraquedismo.